Segunda leitura. Carta aos Hebreus. Irmãos, ao entrar no mundo, Cristo afirma: Tu não quiseste vítima nem oferenda, mas formaste-me um corpo. Não foram do teu agrado holocausto nem sacrifícios pelo pecado. Por isso eu disse: Eis que eu venho. No livro está escrito a meu respeito: Eu vim, ó Deus, para fazer a tua vontade. Depois de dizer: Tu não quiseste nem te agradaram vítimas, oferendas, holocaustos, sacrifícios pelo pecado, coisas oferecidas segundo a lei, ele acrescenta: Eu vim para fazer a tua vontade. Com isso, suprime o primeiro sacrifício para estabelecer o segundo. É graças a esta vontade que somos santificados pela oferenda do corpo de Jesus Cristo, realizada uma vez por todas. Palavra do Senhor. A carta aos Hebreus foi escrita por um autor anônimo por volta do ano 70 depois de Cristo. No século II da era cristã, ela foi atribuída a Paulo, pois seus ensinamentos revelam traços da teologia paulina. A mensagem é dirigida a uma comunidade cristã constituída, na sua grande maioria, por cristãos de origem judaica. Por isso, a carta apresenta Jesus como sumo sacerdote da nova e eterna aliança, que faz a mediação entre as pessoas e Deus. Fazendo uso de uma linguagem litúrgica muito familiar ao mundo judaico, o autor, após apresentar Jesus como sacerdote que expiou todo o pecado do povo, convida a comunidade a exercer sua missão sacerdotal. Na tradição judaica, fundamentada no Antigo Testamento, a pessoa, para expressar arrependimento, pedir perdão, celebrar a comunhão com Deus, fazer memória dos eventos salvífico, oferecia um sacrifício de animal por meio de um sacerdote que fazia oferta a Deus. No entanto, muitos profetas já haviam dito que tais sacrifícios não tinham valor quando constituíam apenas rituais externos e não gestos de um coração sincero. O autor da carta exprime um ponto central da fé cristã: Jesus é o verdadeiro sacerdote porque ofereceu a si mesmo como oferta para perdoar nossos pecados. Por sua encarnação e entrega total da vida para realizar a vontade do Pai, redimindo a humanidade, seu sacrifício restabeleceu para sempre a aliança com Deus. O encontro com o Senhor se realiza na prática do amor, numa vida digna de filhos e filhas de Deus, mais do que num ritual que não conduz à prática da justiça.